Mas sua casa, eu estou admirado. É uma fortaleza. É. Parece um quartel. Mas não é. Tem condição, se quiser, deixa permanente. Mas tem uma trava também para que ficar aqui. Direitar. A poesia dele do final do livro. Aquele primeiro livro da Maria Rosa. Vou colocar uma interrogação, então, porque não tá tem, certo. É uma poesia que não tem. Quer dizer, não tem nenhum. Ficou uma fusca de emoção, né? Porque o. Aqui era o campo de concentração da um deles, né? Lá era o restaurante antigo, né? Perto do bandejão. Foi esse início? Eu estava em Brasília, trabalhando lá, quando apareceu Darcy. Então ele queria fazer a universidade. E sozinho, indo no Congresso, na Câmara, ele ia lá ter aquelas reuniões, vinha, contava para a gente. Estava tentando organizar, escolher o lugar, tudo isso. Eu me lembro que na ocasião, o Jair Pinheiro iria mais afastada do plano piloto. E ele insistiu naquele lugar. De modo que o Darcy fez tudo. A luta para criar a Universidade de Brasília foi terrível, porque havia oposição também. Havia gente que dizia, Brasília não pode ter duas coisas. Operários fabris fazendo greve e estudantes fazendo baderna. Então não queriam aqui nem indústria nem universidade. Então tive que atuar muito junto ao presidente. E um dia o presidente, deixa eu tacar, meu amigo, me chamou e me disse, olha, Darcy, teve aqui um bispo comunicando a mim que os jesuítas querem fazer a Universidade Católica em Brasília, sem custo para o Estado. E me disseram que a universidade mais importante de Washington é a Católica. E sabe, Darcy, entre a sua e a deles, eu lavei as mãos. Eu disse, lavou? Lavou porra nenhuma. Está do lado de lá. Fiquei danado da vida. Fui para casa. Vivi a semana mais amarga da minha vida, dizendo, pô, depois do projeto estar pronto, depois de um ano de trabalho, de uma centena de pessoas, de toda a comunidade intelectual brasileira, depois de pensarmos tanto que, como tudo em Brasília tem que ser artificial, Brasília é o fruto da cultura do Rio de Janeiro, só uma universidade pode dar a Brasília a cultura, o saber, uma universidade autônoma, em que os professores podem assessorar o poder público porque são insubornáveis. Uma universidade capacitada a dominar o saber humano e colocar o saber humano ao serviço de diagnóstico das causas do atraso do Brasil. Então, no desespero em que eu estava, um dia eu tive um estalo. A gente tem estalo, né? Você não entende. Estalo de vez em quando, porque eu estava muito desesperado. O estalo foi o seguinte. Eu tenho que procurar os cães de Deus. Cães de Deus. Dominicani. Cães de Deus. E fui para São Paulo procurar os dominicanos. E foi o Matheus Rocha, que era o Geraldo Dominicano. E disse, olha, eu venho propor uma concordata. Está aqui os papéis, você leva para o Papa. O Papa é João 23. Diz o Papa que há 8 universidades católicas, dessas, 4 pontifícias. Fazendo farmacêutico e dentista, mas não fazendo teólogos. Eu proponho fazer o Instituto de Teologia Católica numa universidade do Estado, que será o primeiro, depois da Revolução Francesa. É uma virada. Vai lá falar com o Papa. Ele topou. Foi.
20 dias depois, ele me deu notícia que tudo ia bem. Ia bem o quê? Eu disse, manda aqui o decreto papal, a carta, o trem papal. Não mudou nada. Foi para a Alemanha. Pois chegou. Chegou e eu disse, cadê a carta do Papa? Eu disse, Papa, não quer carta. Eu disse, cadê a ordem do Papa? Não, tem isso não. Eu disse, o que que tem? Ele disse, ó, Darcy, tem o seguinte, a igreja toda sabe que não há universidade católica em Brasília. Que o terreno está livre para você, para nós. Então eu fiz do Frei Mateus o vice-reitor, porque eu tinha conseguido recurso na Alemanha para fazer um Instituto de Teologia Católica, que era um orgulho da igreja, e começamos a fazer o Instituto de Teologia Católica. Quando a ditadura assaltou a universidade, a coisa que fazia mais rápido era o Instituto de Teologia Católica. Eles achavam que ele consubstanciava o pacto dos comunistas com os católicos. E tocaram fogo até no edifício do Instituto. É incrível a raiva que a ditadura passou a ter da universidade. O que me ficou na memória era um ônibus verde do Exército. Os outros eu não sei, mas eles deviam ter requisitado por aí. Eram dois batalhões da Polícia Militar Mineira, ironicamente, um era de Montes Claros, a terra de Darcy Ribeiro, e outro de Diamantina, sob o comando do Exército. Nós já estávamos instalados aqui, né? Já tínhamos vindo para o expediente normal. Quando eles desceram em operação de combate, se falando ordens e tal, se rastejando pela... Eles vinham meio sujos, assim, porque estavam há dias no caminho, né? E então eles foram descendo e ocupando tudo isso aqui. E chegaram em frente ao ICA, montaram a metralhadora, daquela metralhadora inglesas antigas, eu acho provavelmente da Guerra de 14, que o armamento brasileiro foi basicamente isso, pá, que tem um tripé, não é um tripé, é um bípede, assim, na frente. Puseram, deitaram ali, começaram a dar ordem. E aí começou uma sucessão de episódios jocosos, se não fosse revelador da tragédia que a gente estava começando a viver. Quando começou a pressão sobre a universidade, os professores ficaram preocupados, sobretudo, quando a ditadura resolveu pegar 17 pessoas que eram comunistas e expulsar. A tensão chegou a ser tão grande que 40 professores foram presos numa delegacia, desnudados, e passaram a noite lá nus. Esse é um dos atos feios da história brasileira. Sábios nus numa delegacia, pela brutalidade de uma ditadura. Sabe ali onde é o ICC? Ali não havia ICC nessa época. Então, um monte de homens fardados subiram, vieram subindo por aqueles barrancos. E nós ouvíamos, eu ouvia a voz forte deles dizendo assim, avançar, ainda não há resistência, avançar, ainda não há resistência. Quando eles rodearam, chegaram até em frente o ICA. Eu já sabia o que era aquilo. Todos esses meus colegas, eu acho que eles não sabiam, não. Mas eu sabia, porque na véspera chegou a Brasília o meu tio João de Almeida, que veio comandando as tropas de Minas, mandadas pelo general Mourão. Quando o tio João chegou, mamãe convidou para almoçar lá em casa, ou jantar, não me lembro. Quando ele chegou, ele veio com aquela porção de homens, ordenanças, ajudantes de ordem. Você sabe como as autoridades andam, sempre acompanhadas. Então, quando eles chegaram, a Rosiana Sarney era uma menininha, assim, de uns 8 anos. E ela falou assim, Maria Célia, vieram prender meu pai? Eu falei, não, Rosiana, não vieram prender seu pai, não. Vieram prender seu pai? Eu falei, não, não vieram prender meu pai. Esse homem que está chegando aí é o meu tio João de Almeida. Ele é militar, ele veio junto com os militares lá de Minas Gerais. E ela saiu correndo, apavorada, com medo. Depois do jantar, tio João nos chamou à parte. Eu, Cláudio e Fernando. Maria Célia, eu gostaria de saber, eu ouvi falar que você está tendo aula de comunismo na UNB. Eu, tio João, não estou tendo aula de comunismo, não. Não, você deve estar tendo aula de comunismo. Falei, olha, tio João, as aulas que eu estou tendo são pintura com Bianchetti,
Desenho com o professor Mundi. Escultura com o professor Sesquiati. Plástica com o professor Atos Bucão. Não sei aonde que eu vou aprender comunismo nessas aulas de arte. Pensa bem, Maracel, na aula de história da arquitetura. Não, o professor Greif não fala em nada de comunismo. Aí o tio João, aí o meu pai me chamou e falou: Maria Célia, amanhã você e o Cláudio Fernando não vão à aula. Amanhã não tem universidade aqui em casa. Tá bom, papai, tá bom. Aí papai e mamãe foram dormir e nós esperamos. Quando eles dormiram, nós então pegamos a Rural Willys e fomos para a universidade. E chegamos lá, nós fomos para a Oca e cada um dos meus irmãos foi procurar os seus professores. Eu fui procurar os meus e aí os professores se prepararam para a chegada da polícia de manhã. As pessoas que foram presas nessa época, como por exemplo o professor Eustáquio, o marido da Amélia Toledo, ficaram presos no Teatro de Brasília. Sabe esse teatrão? Já foi cadeia. Simplesmente fomos presos. Que ano? Isso, 64, logo depois do episódio, né? É, repressão bastante efetiva. E nós fomos presos. E estava do meu lado... Presa onde? No DOPS. Nós saímos da UNB e fomos direto pro DOPS. E eu estava sentado no chão, aqui do meu lado estava Goberido Couto e Silva Filho. Nesse momento entrou um tenente da Marinha e disse... Golberido Couto e Silva Filho, chamou, todo mundo calado, ele pegou no meu braço e... para que eu ficasse quieto. O tenente saiu, voltou, Golberido Couto e Silva Filho, calado. Na terceira vez, quando o tenente disse, Golberido Couto e Silva Filho, sou eu. Agora, avisa pro meu pai que eu só saio daqui se todos forem soltos. Quer dizer, uma solidariedade de estudante, um aspecto que eu acho profundamente sério, um negócio muito sério. Essa solidariedade, acho que sensibilizou a todo mundo. Quando os rapazes, os bravos rapazes da GEB, quer dizer, o Grupo Especial de Brasília, que era o embrião da Meganha, né, invadiu ali o ICA com o pessoal do DOPS, o pessoal paisano, então eles entraram armados com aquelas metralhadoras e começaram a verificar coisas e tal. E o Elvin empurrou a bolsa dele assim para baixo da mesa. E os caras descobriram a minha, que era equipamento, não era meu, era equipamento do ICA. Porque eles visavam tudo isso, gráfica, fotografia, etc. Tal. Eu tinha levado para casa e trouxe exatamente de volta nesse dia, né? Convencido que esse troço não ia acontecer nada, ia ficar por aí. Ele tava lá o meu, glorioso, porque eu dou uma azada lá nessas coisas. O cara foi, que é isso aqui, equipamento? Eu disse, isso é do Instituto. Vamos levar também. Eu disse, não vai, não vai. Não vai levar. Porra, aí eu disse, não vai levar. Eu já estava pela telha, entende? Nesse momento, o cara que estava na porta desencatilhou, tirou a trava da metralhadora. Vou mexer esse cara, disse assim. Eu nem vi isso. Quem vi, qualquer coisa do gênero, quer dizer, me encher de bala, né? Aumentar meu teor de chumbo no sangue, que ia ser um negócio fatal, um envenenamento. Mortal. Quando eu morresse pelo tiro, morri pelo envenenamento. Aí o Léo Dexheimer, que era professor, artista plástico gaúcho, hoje no Rio Grande do Sul, e Marília Rodrigues, conhecida gravadora nacional, entraram na sala que já não cabia mais um palito na frente do cara que fez essa ameaça. Então, nesse momento, o delegado do DOPS disse, muito bem, então o senhor vai conosco. Aí eu fui com eles, né? O senhor vai nos acompanhar. Um gentil convite, eu não podia recusar por uma questão de educação. E no caminho ele se adiantou um pouco, nós viemos andando ali, né? Pelo asfalto. Ele disse, professor, o senhor não se engane a nosso respeito. Se essa revolução fosse comunista, eu seria comunista desde pequenininho. Começou aquela confusão, as invasões, e um dia não podia mais continuar. A gente tinha que sair mesmo e saímos 200 professores. Porque você tinha um ministro da educação inteiramente biruta, né? Que era o Flávio Subsídio Lacerda. E um golpe militar, um reitor que tomava umas e outras, inteiramente desinteressado de qualquer solução decente, houve uma última tentativa...
na qual se reuniram os coordenadores da área, entre os quais o professor Roberto Salmeron, professor Pompeu de Souza e outros ilustres dessa universidade, foram conseguir uma audiência com o presidente Castelo Branco, e a qual compareceu também o reitor Laerte Ramos de Carvalho. Essa foi uma reunião onde as pessoas seriamente expuseram o plano ao presidente da República, que tinha veleidades intelectuais, frequentava teatro, não era um fascínio como os que se seguiram, né? Mas era a cabeça de um golpe, né? Que pretendia ser uma revolução. E ele então ouviu atentamente e disse: mas isso que vocês estão falando, esse plano inovador da Universidade de Brasília, não é uma novidade para mim, porque a Escola Militar de Agulha Negra já faz isso há muito tempo. Em seguida, quase todos, 80%, 90% dos professores que eu trouxe foram embora. Foi a grande diáspora da Universidade Brasileira. Foram com a mão na frente e outra atrás, deixando casas, mobílias, tudo, para procurar um emprego pelo mundo afora, para serem viúvas da universidade, chorando por ela, órfãos da universidade. Como Salmeron, que passou anos, o principal cientista brasileiro de ciência experimental. Nós é que procuramos o reitor para dizer: reitor, uma conversa com o presidente da República deve ser preparada. Nós podemos chegar lá sem saber o que vai dizer. Então, os meus colegas disseram: olha, Salmeron, você, nós propomos que você faça ao presidente um resumo da universidade. É engraçado e é triste ao mesmo tempo. Eu contei como era a universidade e os projetos que o próprio reitor desconhecia. Quando eu acabei, sabe o que o reitor disse ao presidente? Disse: senhor presidente, o professor Salmeron é um poeta. Mas isso é ótimo. Poeta nesse sentido, desculpa, popular, dizer, é um sonhador, nem sabe o que está falando. O professor Salmeron é um poeta. Foi assim que ele resumiu a minha conversa ao presidente, né? Aí aquele choque, assim, nós nos entreolhamos, né? Como se dissessemos um ao outro, nós temos de salvar a situação, né? Então aí houve então aí o presidente começa a falar, ser dramático. Sim. Ele me disse: professor, eu apreciei muito a exposição que o senhor fez sobre a universidade, eu aprecio esses progressos, esses projetos, etc. Mas há um assunto extremamente importante para nós, no qual o senhor não tocou, é a disciplina dos estudantes. O senhor não disse nada sobre a indisciplina dos estudantes de Brasília. Senhor presidente, eu não disse nada porque não há o que dizer. O estudante de Brasília não é nem mais nem menos indisciplinado do que os outros estudantes, e eu posso lhe garantir que são excelentes estudantes, conscientes e grandes trabalhadores. O senhor pode ir à universidade domingo à noite, o senhor verá os estudantes trabalhando. Não, eu acho que era a beleza e a coisa luminosa que significava a Universidade de Brasília, né? O projeto, a percepção disso que nós todos tínhamos. Um dia passou aqui para Brasília o maestro Karl Reuter, é que está vivo, né? Da Orquestra de Câmara da Universidade da Bahia. Ele passou por aqui e nós conseguimos, não sei quem, dessas coisas, porque Brasília tinha muito essas pessoas generosas que conseguiam as coisas, arrumavam e tal. E ele veio e foi trazido com a Orquestra de Câmara para o auditório Dois Candangos, que ainda não estava pronto, a cobertura não estava colocada inteira. Aí, quando chegou no momento, ele tocou, se não me engano, foi Mozart, né? E ficou o coroamento, assim, do momento, assim, batia com aquela coisa bonita que era a Universidade de Brasília, né, o que estava fazendo. Nesse momento, quando nós aplaudimos a última peça, de repente nós ouvimos aplausos vindo do céu, né? Eu disse: meu Deus, será que Deus está aprovando? E nós olhamos e vimos o quê? Os operários da obra aplaudindo, o que mostra, cara, que uma mensagem de 200 anos atrás chegava a operários considerados pela nossa elite iletrados e incapazes de entender. Essa universidade era o nosso sonho. Era e é o sonho da intelectualidade brasileira. Essa universidade se perdia. Foi aí que nós começamos a pensar que não se poderia continuar nem como professor. Como é que nós vamos continuar com dignidade, aceitando que colegas sejam demitidos? E não tem sentido. Aí, um dia, estávamos reunidos na casa de um colega e dissemos: olha, não tem solução, vamos sair da universidade. Essa demissão coletiva não foi programada, e nem foi programada para ser coletiva. Absolutamente espontânea. Espontânea.
mas foi tão espontâneo que as autoridades do governo não acreditavam que tivesse sido espontâneo. Isso foi planejado. Não é possível que haja essa unanimidade. Um movimento assim é planejado com antecedência, provavelmente até fora da universidade, por elementos que têm interesse. Jean-Claude, no episódio da UNB, você acha que foi justo a demissão coletiva? Em síntese, foi um erro. Foi um erro e simplesmente um erro político diante do qual não tivemos condição de reagir, mas isso que eu estou lhe dizendo agora não é uma reflexão posterior. Isso, na época, Pompeu, Palemílio e muita gente pensava dessa forma. Não podemos nos demitir. Só que acabamos ficando numa situação sem força. Não sei. Uma vez o soviético me disse que a posição certa é ficar e resistir. Eu não tinha outro jeito. Nós não podíamos assistir aquele filme. A gente ia ir embora. De modo que eu acho que foi certo. Fica um exemplo, paciência. E era impossível manter aquilo naquele clima. Foi uma decisão muito difícil, porque nós estávamos emocionalmente tão ligados à universidade. Houve muita gente que chorava de tristeza de ter de abandonar a universidade. Eu me lembro que eu fui para a Argélia e pediram para fazer a Universidade de Constantino. Então eu disse, vamos chamar o Darcy. O Heron foi no Chile buscar o Darcy. Então, o que nós queríamos fazer em Brasília, fizemos na Argélia. Eu sofria com esse lado do exílio. Pensava, vaidoso que sou, pensava que eu podia me oferecer a ele para me prenderem, me matarem, mas que salvasse a universidade. Mas ninguém queria me matar para salvar, queria me matar só, matar puro, e continuar fazendo sacanagem. Depois da diáspora dos professores, a universidade mergulhou entre 1965 e 68 em profunda crise. Sem mestres à altura de seus objetivos, cursos fechados, prisões e perseguições, a UNB era atingida em cheio no seu generoso projeto. Enquanto isso, o país humilhado assistia à ação arbitrária do governo militar de Castelo Branco e do seu sucessor Costa e Silva. O meio estudantil se agitava contra a lei Suplicy, que amordaçava suas representações e impedia qualquer manifestação. Os estudantes reagiam e se organizavam em resistência contra as medidas que cada vez mais atrelavam o Brasil aos interesses do capital estrangeiro. Este, por sua parte, subvencionava a chamada segurança nacional, apoiado na mal disfarçada ditadura que se instalou. Em 1999, ex-alunos de 68 se encontram e celebram seus 30 anos de formatura visitando os locais do campus que marcaram a crise da UNB, recordando uma época de comoções que foi como um rito de passagem nas suas vidas. Na universidade daquele tempo, a represália ao movimento recrudescia com prisões em massa de estudantes, tortura e expulsão, o que depois culminaria com o AI-5 fechando o Congresso Nacional em dezembro de 68. Muitos desses alunos que aqui aparecem guardam uma memória viva e emocionada daqueles episódios. Eu estava com Onestino Guimarães desde 1965, quando cheguei a Brasília, à Universidade de Brasília. Eu no curso de engenharia, ele no curso de geologia, ficamos muito próximos.
e até o final de 1968, quando ele caiu na clandestinidade. Vivemos muitos episódios juntos aqui dentro. Um dos mais marcantes talvez tenha sido no dia em que, no Rio de Janeiro, mataram o estudante Edson Luiz no calabouço, e que foi uma comoção nacional. Aqui, quando o Onestino soube disso, talvez na hora do almoço, eu morava aqui dentro, ele me pegou pelo braço, cheio de indignação, me contou, olha, mataram mais um estudante no Rio de Janeiro, isso é um absurdo. E começou assim, onde tinham 3, 4, 5 pessoas, ele começava a fazer, a anunciar a morte, a avisar que houve essa morte, que conclamar todo mundo, a dar consequência a uma reação contra a ditadura. E dali nós partimos, fomos para a biblioteca, fomos para o restaurante universitário, subia na mesa, e de repente, quando nós vimos, no final da tarde, tinham mais de 500 pessoas formadas. Fomos todos lá para trás da antiga reitoria, acho que é o prédio FE5, e ali ele mandou confeccionar rapidamente, alguém pintou uma placa chamada Praça Edson Luiz, e colocou ali, dando o nome ali de Praça Edson Luiz, e fez maiores discursos, aquilo virou um grande comício. Aquilo no dia seguinte não tinha nem condição, no dia seguinte foi uma greve geral na universidade, conclamada por ele, Onestino, quer dizer, de uma grande tomada, de uma grande indignação, em todos os lugares, em todo momento, virou uma coisa, extrapolou o campus da universidade e tomou a cidade inteira. Naquela época, em 68, estava sempre correndo um boato que a universidade ia ser invadida. Então, sempre que a gente voltava à noite, ia se divertir e tudo, a gente chegava e batia no alojamento dos amigos. Polícia! No dia da invasão, no dia que bateram no meu alojamento e disseram, polícia! Eu falei, ah, pra puta que o pariu! Quando eu abri a porta, tinha um cara de 2 metros de altura na minha frente e disse, veste a roupa e sai. Estavam esvaziando os alojamentos. Eu coloquei a calça, coloquei minha botina, coloquei um agasalho, tipo japona que a gente usava naquela época, e esqueci de dobrar. Quando nós saímos... Esqueci de abotoar. Quando nós saímos na porta do alojamento, todo mundo, mão na cabeça. Quando eu coloquei a mão na cabeça, a japona abriu com aquele frio e o medo. Foi uma tremedeira geral, né? E naquele dia, nós fomos conduzidos para a quadra de basquete. Eles estavam prendendo todos os alunos da universidade, todos os alunos que aqui moravam. Mãe, você, com a sua conduta, nos deixou campo livre para encontrar filosofias de vida próprias, balanceadas e coerentes com a conduta que devemos ter na sociedade em que vivemos. Seria o cúmulo da acomodação e indiferença à realidade se nós não nos libertássemos de uma série de preconceitos. Seria o caminho da frustração se estivéssemos quietas num canto. Não é que a gente queira ser diferente, pois esse é um individualismo muito feio. Mas a gente quer aprender cada vez mais e ser firme na tomada de posição e destruição dessas regras sociais que nos oprimem. Essa é uma carta que eu escrevi para minha mãe em 1968, aqui em Brasília. E era um momento ela é muito reveladora, porque era um momento de ruptura entre as duas gerações. A minha mãe estava... magoada conosco, porque nós éramos adolescentes. Em 68 eu tinha acabado de fazer, em agosto eu fiz 17 anos, e nós estávamos nos afastando dela, não apenas no sentido físico, né? Não passeávamos mais, não participávamos mais dos programas familiares, mas também no sentido ideológico. A gente estava adquirindo uma nova visão de mundo. E ela tinha muito medo disso, porque ela, ao mesmo tempo que acreditava na gente, ela acreditava naquilo tudo que estava acontecendo, ela não sabia aonde aquilo iria terminar. Bem aqui mesmo, onde estamos, era a FEUB, a nossa federação. Um barracão. Um barracão de madeira, certo? Tinha uma entradinha, uma varanda e a sala da presidência. Onestino Guimarães estava lá, agosto de 68. De manhã. Eu estava aqui em frente, que eu morava em um alojamento aqui atrás. Eu vinha saindo para minha primeira aula, quando eu vi um Opala parado e o Onestino já vinha sendo arrastado por 3 homens. Pode ser DOPS, exército, eu não sei o que era. 3 homens. O Onestino vinha se debatendo e foi colocado
dentro desse carro. Antes de colocar, o Nestino colocou as pernas e eles não conseguiam colocar o Nestino dentro desse Opala. Deram-lhe uma porrada nos testículos. Quando as pernas de Nestino fecharam, empurraram o Nestino para dentro do Opala e aí saíram em alta velocidade e atirando pelas quatro janelas. Até o motorista atirava para cima. Nós não entendemos por quê. Na verdade, eu o conheci por causa da amizade dele com um grande amigo meu, na época, uma pessoa que infelizmente nunca mais vi. E foi numa dessas, como ele tinha uma rural, Willys, ele servia de estrutura para carregar material para passeata, cartazes, etc. E foi numa dessa que o Gui veio com um monte de cartazes, eu estava sentada dentro do carro. Ele fez alguma gracinha, porque ele era muito galanteador, tinha isso como prática, além de ser uma pessoa muito engraçada. E fez alguma piadinha que foi suficientemente engraçada para eu prestar atenção nele. Agora, depois disso, eu não sei como foi. Eu sei que a gente começou a namorar e, enfim, um ano e meio depois, nós nos casamos. Depois do almoço ali no restaurante, a gente vinha para cá e ficava sentado, esperando o período da tarde, a aula da tarde. Então, ficamos sentados aqui na grama. Até diziam que nós éramos os gramáticos. Grama 1, grama 2, claro. E tudo. Nós ficávamos sentados aqui. O que é grama 1 e grama 2? Era o curso. Curso 1, curso 2, né? Porque as matérias eram todas numeradas, a gente fazia uma analogia, né? Assim, LP1, língua portuguesa 1. Então, a gente fazia G1. Grama 1. Certo? Nós ficávamos aqui conversando e tudo aí. É um grupo grande. Ficava o Ricardo, o Onestino, Isaura. Não tinha esse negócio mórbido de tragédia, não. Tinha esse consenso do momento dramático que o país vivia. O país e o mundo, né? Que nós estávamos numa situação muito terrível. Mas era uma turma muito alegre, disposta, pelo menos esse povo desse entrada. Todo mundo alegre, ria-se à vontade. Tinha festa, quantas vezes nós chegamos de uma passeata para uma festa e vice-versa? Ou de uma ação, pichar uma parede, roubar um mimeógrafo, fazer alguma coisa, certo? Esse tipo de coisa. Não tinha esse negócio. Um fuminho. Maconha, é claro. Se não fizer fumaça, não chove, né? O camburão tava pegando fogo lá em cima. E o Hermano tá filmando por aqui, assim. Né? E depois dessa cena, a polícia tá em pente fino, em arrastão, vindo para cá, a gente corre pro Ica. Corre pro Ica. Para se proteger e começar a filmar de dentro do Ica. Filmar de dentro do Ica. Como foi essa... Até que altura você viu a tropa descer? Olha, como eu estava aqui conversando com o Miguel agora, eu cheguei à nítida certeza de que minha visão é uma visão de uma teleobjetiva. Eu não tive a visão real. Eu fiquei de tal maneira, porque eu pensava que o camburão tinha sido queimado aqui. Eles estão me dizendo que foi lá em cima. Então, estou chegando à conclusão que eu fiquei com a imagem da teleobjetiva. Então, eu vi os guardas chegarem muito perto mesmo. Porque você da gente, aí com a teleobjetiva, muito perto. Sim, eu fiquei sabendo que a universidade tinha sido invadida com grande violência. E meu pai era deputado, eu fui ao Congresso e com meu pai eu fui à Universidade de Brasília em solidariedade aos estudantes. E chegando lá, vimos aquela confusão, aqueles carros parados, vimos os estudantes todos presos na quadra para fazer a triagem, né? Uhum. E ali já tinham outros deputados, estava o Márcio Moreira Alves, o Hermano Alves, o Hélio Navarro, o Davi Lerer, o Henrique Alves, o meu pai, talvez mais algum outro. Uhum. Mário Covas. Que é visto aqui bem no meio desse incidente, é justamente essa foto é exatamente dentro da quadra, porque alguns deputados entraram dentro da quadra em solidariedade aos estudantes que estavam sendo triados. Nós chegamos procurando a minha irmã, de repente, eu estava com meu pai, como nós estamos aqui agora, de repente começaram a nos bater. O meu pai, mais experiente, me catou pelo pescoço. E eu fiquei com as pernas chutando. As imagens aqui, na verdade, é o fim da história, porque nós ficamos, assim, até invisíveis no meio de tanto soldado que estavam nos batendo. E o meu pai tentava nos tirar desse burburinho e eu, inexperiente, eu tinha a impressão que eu ia morrer aquele dia. Comecei a dar porrada e pontapé para tudo que era lá. E o meu pai, nesse momento, quer dizer, como era uma situação de campo em que ninguém sabia quem era quem. Meu pai levantava a carteira de deputado e dizia, eu sou o deputado. E os caras sentavam o pau e diziam, por isso mesmo. E a carteira dele ficou toda arrebentada e nós também. Bom,
Eu sei que eu vi. Entre a reitoria e a quadra. Entre a reitoria e a quadra, mais ou menos. Eles chegando. E a gente sentiu de cara que não era uma invasão normal, que eles vieram mesmo para decidir mesmo. Daquela a parada. Daquela vez era uma coisa assim de pegar e acabar mesmo com a gente, né? Nós tratamos de correr pra dentro do Ica, nosso esconderijo. Aí fomos pra cá. Fomos no... E o medo, né, Vladimir? O medo do cão. Medo do cão. Medo. Como é que se diz? Daí... Usar câmera cinematográfica contra metralhadora não dá. Exatamente. Aí nós entramos no Ica e procuramos essa sala, né, que dava pra bem perto do campo de basquete, né, pra continuar a filmagem, né? É, a Universidade de Brasília, na época, era muito vital dentro da cidade. Então, envolveu muito a cidade. Houve uma comoção na cidade. Na época, houve um protesto das mães, houve missa. Uma grande reação diante da invasão da Universidade de Brasília, porque criou um clima de insegurança tremendo dentro da universidade, do corpo docente, dos estudantes, etc. Uma tremenda insegurança, uma sensação tenebrosa de... Essa coisa de invadir? Não, de campo de concentração, porque aquela ação se parecia muito com imagens de campo de concentração. Houve uma repulsa muito grande da sociedade brasiliense, porque, na verdade, todos tinham filhos ou parentes estudando lá, amigos, etc., e a universidade envolvia muito a cidade. É, e a gente pegou uma mesa dessa e encostou na parede para poder ver lá na fresta. Encostou como? Encostou, pegou uma cadeira dessa. Como é que... Um negócio assim, né? É. Mais ou menos isso, para poder você ter altura para pegar lá em cima. É, eu tenho a impressão que foi no muro, que foi lá fora. O Tancredo tá achando que foi aqui, mas eu tenho a impressão que foi lá fora mesmo. Aqui ou lá, como que aconteceu? Aconteceu que foi... continuando aquela história de... O Fernando e o Tancredo vieram, encostaram a porra da mesa, né? Peguei a câmera aqui e fui lá, né? Quando foi tal minha surpresa que a polícia estava com um caminhão, né, assim, quase colado nessa parede. Né? Eu tomei aquele susto. Vamos fazer a versão do muro? Pode ter sido do lado do muro também. Pode. Eu acho que foi no muro. Eu me lembro que eu cheguei muito próximo deles. Mas, irmão, nessa hora já tinha estudante preso na quadra de basquete. Já tinha. 29 de agosto de 1968, dia da invasão da Universidade de Brasília. E, a meu ver, dia da grande farsa. Os militares deixaram... Os policiais deixaram uma viatura aqui dentro do campus universitário. Aqui perto, né? Aqui perto, em frente. Uhum. E os estudantes, nervosos com a situação da prisão do Onestino, começaram a tentar virar a viatura. O Pera Dourado era um dos ocupantes dessa viatura. Ele foi preso pelos estudantes. Houve uma inversão ali. Chamava Pera Dourado por quê? Porque em São Paulo foi presa uma moça da informante da polícia, na USP, né? E o codinome dela era Pera Dourada, Maçã Dourada. Em Brasília pegava um bigodudo, ele tinha um bigodão, sabe? Então ele virou Pera Dourada. Já fizeram um julgamento desse cara? Não, ele foi um julgamento meio satírico, né? Então fizeram, na verdade, foi uma grande brincadeira com ele, no sentido de mostrar que nós também sabíamos interrogar, né, um policial, e que não iríamos bater nele, né, como normalmente acontecia com os estudantes. Então eu vi aquilo, achava aquilo muito... É surrealista, sabe aquele ambiente, aquele concreto no fundo, aquela figura sentada numa cadeira com um capuz que não era nem cinza, nem vermelho, nem verde, não tinha uma cor, né? Não tinha uma situação de repressão. E muita gente rindo, né, da coisa, outros seriamente, né, que levava muito a sério, acreditando que era realmente um interrogatório. Mas não, eu vi aquilo como realmente uma boa sátira que a gente fez. E iam chegando estudantes, vão virar, e chegou um momento que viraram ali. E começou a derramar gasolina, né? E alguns estudantes queriam logo riscar o fósforo, e um estudante chegou a comentar: não faça isso porque é uma isca. E foi exatamente. Riscou o fósforo, daí a 5, 10 minutos a polícia invadiu a Universidade de Brasília. Eram muitos. Eram centenas. De militares de todas as áreas, até corpo de bombeiro tinha. E nós não tínhamos alternativas. De
de fuga. E começamos a correr para o Miocão. Na época estava em obras, né? E funcionava apenas alguns cursos de medicina, engenharia, se não me engano. E corremos. E a polícia correndo atrás e conseguimos entrar numa daquelas das salas de aula que estavam de salas que ainda estavam em funcionamento. Alguns laboratórios, né? Quando começamos a ouvir os tiros. Imaginávamos que pudesse ser tiros, né? Era festim, mas quando vimos, caiu um rapaz no chão. Esse rapaz era, mais tarde, vamos saber, o Valdemar. Nós o pegamos e colocamos dentro de uma sala de um laboratório de química. Ó, se não me engano, é uma sala dessa aqui ou aquela de lá. Sim. E quando estamos tentando fazer boca a boca, tentando ferido fazer respiração, gravemente. Ele com um ferimento muito profundo na testa, né? Quando tentava fazer o socorro, o Valdemar, trancaram a porta e começaram a jogar bombas de gás lacrimogêneo por cima, na parte que a sala era de vidro, né? Jogaram bombas dentro da sala. Nós ficamos num desespero total, porque o ambiente era pequeno, nós éramos umas 4 ou 5 pessoas ali dentro, mais o Valdemar, que estava em situação desesperadora, né? E ficamos ali lutando para poder tentar abrir a porta, não conseguimos, tentando quebrar o vidro, não conseguimos, até que finalmente eles abriram a porta. Quando abriram a porta, já existia uma fila indiana já formada. Nos colocaram numa fila indiana. De policiais, de policiais, gente. E fazendo, estocando, né, com as armas nas nossas costas, mandaram que nós ficássemos com as mãos sobre a cabeça, né? Então, desde de lá até esse campo, nós ficamos, né, nessa posição, sendo trazido aqui para o campo, para a quadra de basquete. E nesse momento que eu cheguei, eles estavam com as listas dos estudantes que deveriam ser presos, onde havia uma triagem desses estudantes. Mas logo que eu entrei, um policial falou: esse aí, esse eu já conheço, esse é ligado ao Onestino, traz ele. Aí eu fui levado imediatamente, nesse momento. Passando por aqui, né? Passando por aqui, essa foto que eu fui com o braço torcido, né? E fui levado até a viatura, né? E encaminhado ao DOPS. Perfeito. Agora, vamos botar perfeito. Uma mesa lá, então. Então a gente põe uma mesa lá e você abre. Vamos lá. Os estudantes cercaram o campo de basquete, falei, bom, lá é o meu destino, né? Então vou me arrancar. Então me arranquei que chegava um carro de operários, de construção, que o Instituto Central de Ciências estava em construção. Então entrei no meio deles e peguei um capacete. Então nessa vinda entre os operários de capacete para o prédio, né, que funcionava parcialmente... Esse ICC aqui? Esse ICC aqui. Eu consegui entrar dentro da estrutura do ICC, né? Era um esqueleto, né, de pré-moldados. Uhum. Uma imagem muito bonita, inclusive. Uhum. Entrar ali dentro com aquele capacete. Chegou um ponto que eu vi que eles vinham pressionando, né? A polícia uhum. vinha chegando com velocidade. Aí eu deixei o capacete e fui correndo em direção ao extremo sul do ICC. Uma corrida mesmo. Quando eles perceberam e começaram a correr atrás, eu senti, eu ouvi o som das botas, né? Uhum. Correndo atrás e a partir de um certo ponto eles começaram a atirar. Né? Uhum. Bah, bah, bah! Então o pessoal vem correndo lá de cima da antiga reitoria, vieram pra cá, eu fiquei em cima ali, e aqui eu perguntei assim, o que tá vendo aí? Ah, a polícia que vem, a polícia, todo mundo correndo aí, todo mundo berrando aqui. E de lá? Pessoal, de lá pra cá, porque assim, é aberto aquilo ali, sabe? Pessoal correndo de lá pra cá. Isso é a polícia era que vem. Era aberto lá? Era, isso é aberto, depois começaram a fazer as salas, essas coisas aí, né? Uhum. Então eu disse assim, poxa, mas não tem nada a ver com isso, eu tô aqui tendo aula aqui, certo? Soneto disso aí. Daqui a pouco, sei lá, uma bala pegou em mim, eu caía pra cá, ó, como é que caía pra baixo aqui. Tomei um tiro, aconteceu, virei assim, botei as mãos pra aqui. Acho que a sangue meu foi caindo aqui. Eu só soube depois que um professor de um coronel, que foi caçado depois da UNB aqui. Ele socorreu. Ele que me socorreu, levou pra sala, botou em cima de uma mesa. Eu sou mais de nada. Thank you.
pegou o tiro? Pegou aqui, ó. A bala penetrou aqui. E atrás aqui? Quebraram aqui, ó. Tiraram 38 da minha cabeça aqui. Uma bala de 38? 38. E você foi sacrificado totalmente? Quer dizer, você foi aposentado? Fiquei 10 dias no hospital distrital. Quando acordei, o médico disse assim, ó, seu filho falou pro meu pai, ele vai acordar, mas não vai conhecer ninguém. Eu cheguei e disse, papai, o que estou fazendo aqui? O médico ficou apavorado. Ficou admirado. Esse médico é o doutor João da Cruz. Ele não esperava isso. Uma vez ele falou para mim que, Valdemar, joguei fora meus livros de medicina. Toda a polícia estava em volta, volta aí, já marchando no pente fino, né? É. Então, aí, como aqui, terão visto. Pisa aqui, já me ajuda aqui. Vamos lá. Opa, puxa ela mais para cá. Cuidado aí para ela não escorregar. Cuidado. Bom, agora, vê o que você vê aí, irmão. Então a polícia nos prendeu aqui inutilmente, né? E ficou aquele ridículo aqui dentro, quer dizer, um grupo enorme de gente aqui dentro, de estudantes aqui, muitos deles de cueca, do jeito que foram trazidos ali, arrancados de dentro da oca, aqui, e de cedo, fazia frio aqui dentro, todo mundo aqui dentro sem saber o que fazer, por que estava acontecendo aqui, e a polícia se espraiando por aí, ocupando todos os locais daqui da universidade, e pessoas que não tinham nada a ver. Entre os colegas que vieram daqui, por exemplo, da oca para cá, tinha um colega nosso que estava muito preocupado porque era um rapaz do Pará que tinha umas armas, mas era arma de caça, não tinha nada a ver, nem politizado era, não tinha filiação partidária, não tinha nada. Mas ele dizia, se acharem essas armas lá, eu estou roubado, o que vai ser de mim? E ele aqui dentro, não era nada, que era arma de chumbo, sei lá o quê, entende? E uma preocupação danada, e aqui, todo mundo de cueca, entende? Naquela coisa, sem saber o que fazer, por que estava ali, e a polícia não dizia, só olhando, tentando identificar quem era quem, perguntando quem era quem era, onde era o Ernestino, onde estava o Ernestino, ninguém poderia dizer isso. Não morava aqui dentro da universidade. Naquele amanhecer, nós fomos trazidos de todos os alojamentos, os principais, da Meca, da Oca. Todos os estudantes foram sendo trazidos para cá. Nós já estávamos em 400, 500 estudantes aqui. O exército, a polícia, os fuzis, baionetas, metralhadoras, que confinados nessa quadra de basquete. Nisso, um dos nossos colegas, o Ramos Espacial, resolveu subir nessa tabela. Ramos Espacial por quê? Porque ele era o comandante da Esquadrilha da Fumaça, né? Entendeu? O pessoal fumava maconha aqui no campus e tudo. Ele subiu, foi para essa tabela de basquete e começou a fazer uma série de acrobacias aqui. E criou aquela situação inusitada em relação à polícia, os quartos da polícia e do exército que estavam aqui. E essa situação, essa acrobacia, né? Nessa tabela de basquete. E o próprio exército não sabia o que fazer. Entrava para pegar o Ramos, não entrava. Então passou mais de 15 minutos a ele fazer gestos e uma situação lúdica maravilhosa. Estava exatamente aqui. Os estudantes, a imensa maioria, que eles não estavam procurando, se acercaram, vieram para cá. E de repente tinha 15, 20 ou 30 pessoas presas dentro da quadra e uma multidão de 200, 300 cercando. E poucos seguranças, poucos guardas. De repente, me ocorreu a ideia de, em solidariedade aos meus amigos que estavam presos, alguns deles que se continuassem presos, certamente seriam torturados, me ocorreu a ideia de invadir a quadra sem ser preso, ou seja, eu mesmo estava me prendendo. E convoquei as pessoas que estavam ao meu lado. De repente, 200, 300 pessoas invadimos a quadra e desmoralizamos a prisão daqueles nossos colegas. Alguns deles fugiram, porque a confusão foi muito grande. Todo mundo teve de ser solto. O que não impediu, mais tarde, os militares reeleger o ambiente, a quadra de basquete e de futebol de salão da universidade, como uma nova tentativa de aglomerar os presos, que agora já tinha uma certa, digamos, triagem.
E eu senti que os soldados estavam envolvendo Tancredo, né, Tancredo? Vindo pra cá. A percepção que a gente tinha é que eles estavam dando a volta já e já entrando no instituto. Exatamente. Então, nessa hora a gente diz, pô, a gente tem que se esconder no banheiro. Exatamente. E aí pegamos a câmera e corremos pro banheiro, porque os caras estavam entrando no prédio. Exatamente. E a gente, porra, a gente tava com a máquina. Isso. Iam levar a máquina e além do mais nos prender. Exatamente. E a gente corre pro banheiro nesse instante. Exatamente. Eu, você e o Fernando Almeida. Exatamente. E a gente vem para esse banheiro que está aqui do lado. Exatamente. Né? Exatamente. Viemos para cá, né, porque a gente sentia que... Eles estavam chegando, eles estavam entrando no ICA, no prédio do Instituto Central de Arte. Exatamente nesse banheiro. E aí entramos. Vai das mulheres? Aqui tem gente. Porra, não deu para saber se era de homem ou de mulher, porra. Ele estava aqui, colocamos a máquina e fechamos. E ficamos ouvindo de butuca aqui o barulho, né? E aí o que os caras falam o seguinte, porra, aqui só tem negócio de teatro e tal, parece que é coisa de viado essa história aqui e tal, não tem ninguém não. E a gente aqui num cagaço. E ficamos muito tempo aqui dentro. Puta, que muito tempo esperando. Muito tempo nisso. Aí quando sentimos que eles tinham ido embora, nós saímos e eu fui com a câmera à salinha aqui, começo de departamento de cinema, guardar a câmera. Não, aí nós sentimos que eles estavam por perto, né? Acho que tinham policiais e tal, e nós fomos em direção à gráfica. Quando a gente sentiu que não havia polícia nenhuma, fomos até a última parede do ICA e pulamos o muro, e aí nos dispersamos. Aí foi que eu fui para a colina andando e tive aquela visão do exército. A colina é aquele alojamento lá que tinha professores e alunos, era um alojamento mais distante ali, né? Aí eu fui para a colina e fui para um andar de cima. A visão era muito vasta, era um primeiro prédio, não era, via-se todo um cerrado. Foi quando eu vi o exército, muitos caminhões, né? E eu via que pela cor, ele me dava a ver que era o exército mesmo. Nesse caso, irmão, a universidade não foi invadida só por um ponto? Não, de jeito nenhum. Ela foi, eu tenho certeza absoluta que é o seguinte, que ela foi uma coisa muito mais urdida, mais tramada. A polícia entrou, eles esperavam que ia haver uma reação muito grande dos estudantes. Os estudantes realmente estavam muito bem organizados, não é? Então eles estava esperando que ia haver uma grande reação. No caso de haver a grande reação, o exército entrava. E é isso que muito pouca gente sabe. Fica dizendo que foi uma ação da polícia, do DOPS. Mas não, foram de todas as forças. Se duvidar, tinha até avião pronto para bombardear essa universidade. Essa é que é um fato histórico. Esperava uma forte ação militar contra a Universidade de Brasília. Nós tínhamos certeza absoluta de que aquilo era um fim do sonho de uma universidade inovadora, né, que vinha quebrar o marasmo do academicismo no ensino superior brasileiro. Era a destruição de um sonho de renovação. Nós tínhamos começado a filmar Os Herdeiros, né? Que é o filme que eu fiz exatamente nesse ano, e que tinha uma sequência grande em Brasília. E nós estávamos em Brasília para filmar esse filme e tínhamos um convite da Universidade de Brasília para fazer uma palestra, um debate sobre cinema brasileiro, sobretudo porque um dos atores do filme era o Jean-Pierre Léaud, um ator francês que tinha trabalhado com Truffaut, Godard, tinha feito La Chinoise, o famoso filme maoísta de Godard, e que tinha participado do Maio 68 na França recentemente. Então, quando nós chegamos para o nosso debate, o debate já não era mais sobre cinema, já era sobre a invasão da universidade, sobre a ditadura.
E, sobretudo, requisitaram muito Jean-Pierre Léaud para dar um testemunho sobre o Maio de 68, no qual ele tinha participado intensamente, ao lado dos estudantes, coisa e tal, como Godard, aliás, também. Parece que ele teve nas barricadas. Ele teve nas barricadas mesmo. Eu, na época, inclusive, nós estávamos filmando juntos, a gente conversava muito sobre o assunto, e ele reproduziu para os estudantes da Universidade de Brasília, não só a experiência dele, como até um pouco colocou em discussão certos aspectos, como a aliança com os comunistas, os estudantes com os comunistas, a questão da ditadura no Brasil, e até mesmo uma coisa que ele falava sempre é que a Revolução Francesa, a Revolução que teria, seria uma consequência do Maio de 68, não seria possível se não houvesse o exemplo da América Latina, né? Que nós estávamos no auge do sucesso da Revolução Cubana, né? O Guevara já tinha morrido, já tinha sido... A ideia de vários vietnãs e a ideia de um cinema militante na América Latina também já tinha pegado fogo de um modo geral. E evidente que esse debate, que era para discutir cinema e falar sobre filme, acabou sendo um debate político e teve a projeção do material que foi filmado da invasão da universidade, né? Mas eu me lembro que era um material muito impressionante, embora precário, era muito impressionante, era uma reportagem sobre os acontecimentos, e uma reportagem corajosa, com algumas imagens muito corajosas, com algumas imagens muito... De tropa. É, muito, muito fortes, né, de polícia batendo, de violência policial, de aquelas coisas de que explodia, de gás lacrimogênico, se não me engano, mas eu me lembro das fumaças. E havia também uma coisa muito brasileira, que é do público estudantil brasileiro, dizer ao Jean-Pierre o que é que os franceses deviam fazer, porque... Aquela altura dos acontecimentos, Maio 68, tinha fracassado. E a gente viu aí no material a Odete Lara, né? Essa a gente tem certeza que tá, porque ela estava ali, linda como sempre. Era um evento muito que estava muito nas nossas mentes, a questão da invasão da universidade, né? Era uma coisa que tinha nos tocado muito. Na Universidade de Brasília. Nós estávamos mais uma vez aqui em frente à antiga reitoria. Estávamos fazendo mais uma reivindicação. Subimos na rampa, discursos, né? Estávamos todos os estudantes aqui. De repente aconteceu uma coisa nova. Veio lá do corredor e chegou até a ponta da rampa o vice-reitor, o então vice-reitor José Carlos Azevedo. Nós não conhecíamos. Veio de terno. E pela primeira vez, alguém da instituição veio falar com os estudantes, veio enfrentar os estudantes. Chegou na ponta da rampa, abriu o paletó, certo? E fez um discurso diferente. Um discurso forte, um discurso de enfrentamento. E aí nós sentimos, naquele momento, que pela primeira vez, nós tínhamos alguém que tinha sido treinado, alguém que era forte, que vinha para mudar a regra do jogo. Alguém que trazia uma estratégia militar para mudar os rumos da universidade. E nós não sabíamos o que fazer. Foi assim que nós conhecemos o então capitão de mar e guerra, Azevedo, vice-reitor, que falava em nome do reitor e mandava como se reitor fosse. Nunca houve subversão na Universidade de Brasília, no meu conhecimento. E por que colocar detidos no campo de basquete cerca de 500 alunos? Eu não estava aí. É porque é 68. Isso é 68, mas foi depois da minha chegada. Eu cheguei à Universidade de Brasília no dia 27 de setembro de 1968. Tomei posse na sala de jogo do Hotel Nacional, porque ninguém entrava na Universidade de Brasília. Uhum. Primeiro contato em 68, todos eles aí postados em frente à reitoria, e o senhor veio lá de dentro. Eu tinha tomado posse no, como é o nome, no Hotel Nacional, porque não se entrava na UNB, eu não conhecia a UNB, por volta de 4 horas da manhã, eu disse, eu vou lá para essa tal da UNB, eu não tinha conseguido dormir, um calor infernal. Peguei um táxi, ainda me pareceu que o motorista olhou para mim como se eu fosse um ET, querer ir à universidade naquela hora. O fato é que eu fui lá e fiquei olhando aquele monte de galpões, aquela
sem asfalto, sem nada, com o raiar do dia, entendeu? Eu comecei a ver que ali estavam os estudantes morando. Então me apareceu um, por volta de 8 horas, eu já estava sabendo. Todo quando chegou esse estudante me disse, eu queria conversar com o senhor. Eu digo, tá bom, conversamos aqui no corredor. Não, mas eu queria conversar com outro estudante. Não, tem uma salinha. Não, mas não cabe. Então eu digo, o que é que você quer? Onde é que você quer que eu vá? Então havia aquele mar de estudantes na frente da antiga reitoria. Né? E estava lá um líder estudantil, não lembro quem era. Enfim, foi... Não era o Onestino? Não, o Onestino já tinha sido expulso. Porque também me pareceu que os estudantes não tinham acesso a nada. Eu acho que então chegou uma pessoa ali que disse, não, eu falo com os estudantes no meio de uma greve. Eu confesso que eu nunca tinha participado de greve de estudantes, não sabia como é que era, e fui lá, talvez ingenuamente. Mas o senhor não acha que a sua condição de militar os assustava? Não, acho que não. Muitos referem a sua pessoa como linha dura. Linha dura. E o fato, veja, o senhor falou que veio para a universidade. É, seria interessante o senhor contar, porque teve... Havia uma pode perguntar o que quiser. Os militares estavam no poder. O senhor tinha uma formação, é um militar. Sim, claro. Né? Claro. Isso não ajudou, não veio a calhar? Ajudou em favor da Universidade de Brasília. Uhum. Havia um órgão chamado Departamento, não me lembro o nome, DSI-MEC, não sei mais o que é. Esse departamento, sabe lá. De qualquer, informação. De informação do Ministério da Educação. A Universidade de Brasília não criou o órgão correspondente. Confiava ao senhor toda... Não é que confiava a mim, é porque houve um certo entendimento. Entendeu? No sentido de não tumultuarem a vida da universidade. Se você me perguntasse, o meu amigo General Bandeira e outras pessoas cansaram de ir à universidade com listas enormes, entendeu? Esse sujeito é isso, não sei quem é aquilo, não fica bem ficar na universidade. Mas, general, senta aí, toma um cafezinho. Ninguém foi afastado por isso. Mas é claro que havia esse clima. O reitor era oficial da Marinha, que não sei o quê. Ele foi treinado no MIT para não sei o quê. O senhor, por exemplo, tinha fama de comunista. Não sei se era, mas eram pessoas, dei o nome do Bandeira, General Bandeira, que iam à universidade e diziam, olha aqui, ó, não era o seu caso, eu não me lembro se era o seu caso, mas digamos que fosse o seu caso. Eu dizia, então, professor Vladimir, esse cara é comunista, entendeu? Não pode ficar na universidade. Mas escute, para que vai demitir? Por que vai demitir? Ele está dando aula, está quietinho, ele tem competência. Ele faz... Diz que o senhor foi formado nos Estados Unidos, onde, tradicionalmente, quadros da direita eram formados. Isso, né? Não existe isso. Isso não existe. Não, alunos. Lá, alunos. Lê-se, então, lá, eles dizem, não sei, não vou dizer que fosse ela assim, que o senhor não era nenhum anjo. Nem eles. E que o senhor realmente construiu a parte física, mas que roubou a alma da universidade. Bom, eu não sei como é que rouba a alma. Dizer, em função do projeto original, essa coisa. O projeto original nunca existiu. Eu li até declarações suas, entendeu? Sobre Darcy Ribeiro, naquele bate-boca que eu tive com ele. Sim. A Universidade de Brasília nunca existiu. Ela foi criada de uma maneira bastante atabalhoada. O Anísio Teixeira não quis ser reitor. Depois dessa experiência, principalmente de 68, que eles ficaram mais alvoroçados, o senhor foi destratado publicamente por algum aluno? Nunca. Algum constrangimento? Nenhum. Jamais em tempo algum. E, de repente, uma multidão enorme de estudantes se dirigiu até o gabinete do reitor como repulsa à presença de um militar dos serviços secretos da Marinha como vice-reitor. Então, os estudantes, em repúdio a essa presença indesejável, se dirigindo até a reitoria, invadimos o gabinete do vice-reitor e, munidos de sprays, a sala dele foi toda pichada, e ele, inclusive, eu me lembro bem de uma tinta vermelha na cabeça dele, ele indo embora, quer dizer, arrastado um pouco pelos estudantes, retirado da reitoria, com uma pichada vermelha aqui na parte de trás da cabeça, eu me lembro bem. Uma vez, como diretor da divisão de audiovisual no Rio de Janeiro... Audiovisual de quê? Do governo do estado do Rio de Janeiro, que eu era diretor, fui receber a medalha Benjamin Constant e, para meu desprazer, o capitão Azevedo estava lá recebendo também a mesma medalha. E ele veio me cumprimentar e eu simplesmente disse para ele, sem nenhum ódio, nenhuma amargura, falei, tira essa mão fétida da minha frente. Porque, afinal, ele foi o responsável pelo estado de terror dentro da Universidade de Brasília. O capitão Azevedo veio do Instituto Tecnológico de Massachusetts, que era onde preparava as equipes
para trabalhar no Brasil os aliados, né, dos norte-americanos, da CIA, etc. E ele veio para cumprir esse papel e cumpriu. Todos sabíamos que ele era o executor de todo um plano para conter o movimento estudantil, para descabeçar o movimento estudantil e trazer aquela coisa que eles chamam de paz, que é aquele silêncio absoluto. A invasão da UNB por tropas militares em agosto de 68 fez o trabalho sujo, abrindo caminho para a presença e ação simulada do vice-reitor, que iniciou a habilidosa ofensiva, freando e neutralizando o movimento grevista e desmontando tudo que lembrasse o projeto original da universidade, que passou a dirigir com mão de ferro. Hoje, passados mais de 30 anos, recolhido à sua casa bunker do Lago Sul, Azevedo não perdoa o criador da universidade e, fixado obsessivamente na figura de Darcy Ribeiro, ele chega ao delírio de negar a existência da própria instituição. Só o ressentimento e a inveja explicam a sua ação e o seu rancor. Colocado à margem, um dia será inevitavelmente esquecido. Eu acho que a invasão da UNB foi realmente o estopim do Ato 5, porque o envolvimento dos deputados, dos familiares, do próprio Congresso nesse episódio de violência deixou o Congresso contra o governo por alguns momentos que o governo estava acostumado com a docilidade do Congresso. E diante da negação de cassação do Márcio Moreira Alves, que era o responsável pelo discurso sobre a invasão do UNB, simplesmente os militares, imediatamente depois, fecharam o Congresso. Você veja, né, o Onestino. É, já na clandestinidade, em 71, 72, eu fui ao Rio, estava no Rio, fui ao Maracanã, vi um Vasco Flamengo, fui lá com um amigo meu, Alberto Cavalcante. Estava na torcida do Vasco, né? Sou Vasco, que nem Onestino. E quando eu olhei, estava lá, no meio da torcida. Onestino Guimarães, de óculos, camiseta branca, aquela calça jeans. Onestino vestido de Onestino. Mas, quer dizer, essa ingenuidade, que naquele momento era também uma irresponsabilidade, né? Porque ele já estava na clandestinidade. Mas como ficar preso tanto tempo nessa idade? Ou, quem sabe, era uma forma de se esconder na multidão, cobrir um ponto na multidão. Eu o vi a última vez, um mês e meio antes dele ser preso, eu indo para a faculdade de ônibus e o Gui jogando futebol no campo de futebol de praia, em frente ao hotel Novo Mundo, na Praia do Flamengo. E eu, na hora, eu ri, falei, não tem jeito mesmo. Já separados? Já, não, nós nos separamos em 71. Eu tinha paixão por futebol. Né? Ele, por exemplo, se ele estivesse no Rio de Janeiro, tivesse um jogo do Vasco, ele marcava ponto perto do Maracanã. E muitas vezes ele carregava o contato dele para assistir o jogo. Era uma pessoa cheia de vida. Foi no ano de 1972, talvez uma espécie de despedida, porque eu não me, foi a última vez que nós nos encontramos. Aí, nesse encontro que eu tive com ele no Rio de Janeiro, no Jardim Botânico, me recordo perfeitamente desse encontro, em que eu fiz essa proposta. Ele já na clandestinidade? Ele estava na clandestinidade, ele teve 5 anos, né? Já estava no final, porque logo depois desapareceu. Então, eu fiz a proposta, conversei, tentei até convencê-lo de que ele deveria aceitar, porque ele seria aqui um homem morto. A gente sabia perfeitamente que Onestino era muito visado. Havia uma necessidade de pegá-lo e extingui-lo. Sabia, se ele fosse pego, eu seria extinto, porque eu acompanhava a situação. Perfeito. Então eu disse para ele, você sabe que você está correndo risco de vida, você vai
Você pode, vai ser preso e vai morrer. Ele, e você poderá ir embora. Tem condições de você sair livremente. Ele pensou muito. Ele não falava sem pensar. Refletindo, ele me disse, mãe, lá fora eu me sinto mais morto do que se eu morrer aqui. Porque se eu morrer aqui, eu estou morrendo pelo meu ideal, pelo meu país. Eu amo meu país. E se nós todos formos embora, quem vai ficar para essa luta? Minha filha foi lançada na vida. Mas eu dizia que minha filha era uma prostituta. Por amor, porque eu queria salvá-la. Estar salvo. Com a democracia, a universidade assumiu o seu próprio destino. E está tomando a forma que deve ser. Aquela de que o Brasil precisa. Aquela que é regida por um princípio que estava escrito desde o primeiro dia. Nesta casa, ninguém está jamais será punido ou premiado em razão de suas ideias. Acabou o tempo dos interventores da ditadura, que os professores favoráveis da ditadura premiavam com viagens, com promoções, e os que eram pela universidade verdadeira perseguiam. A 15 de março de 1995, a Universidade de Brasília outorga a Darcy Ribeiro o título de doutor honoris causa e dá o seu nome ao campus da UNB. O ato é uma espécie de despedida do grande guerreiro já atingido mortalmente pela doença que o abaterá meses depois. Foi o reencontro final da criatura com seu criador. Queridos amigos, queridíssimas amigas, estou ficando um velho frouxo. Vocês sabem que eu quase chorei quando vi o Hino Nacional? O Hino Nacional aqui, nesse ambiente dessa minha universidade, que foi tão perseguida, me tocou. Olhando para o futuro, nostálgico de mim e dos velhos tempos, o que peço é que volte ao campus universitário Darcy Ribeiro aquela convivência alegre, aquele espírito fraternal, aquela devoção profunda ao domínio do saber e à sua aplicação frutífera. Éramos uns brasileiros apaixonados pelo Brasil, prontos a refazê-lo como um projeto próprio que fosse a expressão da vontade dos brasileiros. Não éramos mesmo compatíveis com a ditadura que se instaurou contra o povo e contra a nação. Foi um ato de defesa própria, aquele em que a ditadura dispersou o corpo de professores irredentos que aqui estavam. Eles acreditavam que fôssemos perigosos. Gosto de pensar que éramos mesmo. As próximas décadas serão também de lutas, das gratas lutas do florescimento, do renascer. Antevejo alguma dessas batalhas. A primeira delas é conquistar a institucionalidade da lei original que criou a Universidade de Brasília como uma organização não governamental, livre e autônoma e autoconstrutiva. Assim foi criada essa universidade. Ela não tem nada a ver com a institucionalidade das universidades federais, que são regidas por outra lei. A nossa lei é a lei de uma organização livre e responsável por sua construção. Cumpre libertar-nos da tutela ministerial. Não temos por que continuar recebendo ordens de burocratas do Ministério. Não temos por que aceitar que o orçamento da universidade seja decidido por quem nada sabe dela. Queremos autonomia e liberdade. Obrigado, queridas amigas, queridos amigos, por me aceitarem tal qual sou. Não tenho mais tempo para melhorar.
Eu os beijo a todos. Chorou, não sei por que razão. O meu amor chorou, não sei por que razão. Também pudera, eu não estava acostumado à vida de casado. Faço força pra ficar em casa sossegado. Mas amor é tão difícil a gente se conter. Antigamente a minha vida era de bar em bar. Pelas ruas da cidade, a lua quando sai. Saudade vem e a gente vai ficar pela rua até o amanhecer. Mas te prometo um dia, meu amor, mudar de vida pra te consolar e pra fazer teu gosto. Embora morra de desgosto, trocarei tudo que tenho pra você não chorar. Mas te prometo um dia, meu amor, mudar de vida pra te consolar e pra fazer teu gosto. Embora morra de desgosto, trocarei tudo que tenho pra você não chorar. Não chorar, não chorar. O meu amor chorou, não sei por que razão. O meu amor chorou, não sei por que razão. Também pudera, eu não estava acostumado à vida de casado. Faço força pra ficar em casa sossegado. Mas amor é tão difícil a gente se conter. Antigamente a minha vida era de bar em bar. Pelas ruas da cidade, a lua quando sai. Saudade vem e a gente vai ficar pela rua até o amanhecer. Mas te prometo um dia, meu amor, mudar de vida pra te consolar e pra fazer teu gosto. Embora morra de desgosto, trocarei tudo que tenho pra você não chorar. Mas te prometo um dia, meu amor, mudar de vida pra te consolar e pra fazer teu gosto. Embora morra de desgosto, trocarei tudo que tenho pra você não chorar. Não chorar.